Bem-vindo aos Dias de Jardim. O meu nome é Rui Pereira, eu sou comercial da IHT. A IHT é uma fábrica portuguesa que se dedica à produção de decos compósitos, que dá para pavimentos, revestimentos e para vedação. O que nos traz hoje aqui é falar um pouco de uma das formas de instalar o deco, porque o deco normalmente é instalado diretamente numa placa de betão, mas por vezes essas placas de betão estão impermeabilizadas e não se pode furar e o deck tem que estar amarrado ao pavimento. Daí, muitas vezes, temos que fazer uma estrutura. E essa estrutura, no nosso caso, é feita sobre plotes e uma estrutura de alumínio que vos vou mostrar. As plotes é esta peça que dá para nivelar, portanto, ela oscila, tem variação de altura, vai desde os 2 cm até quase aos 30 cm. Além da plot, há vários tamanhos de plot, depois também há a extensão que permite subir um pouco mais a plot. No caso de coberturas de edifícios onde haja uma pendente bastante acentuada, temos a chamada corretor de pendente. Como podem reparar, ela tem uma espessura deste lado e deste lado é um bocadinho mais alta, permite ou pôr por baixo da plot, permite nivelarmos, ajudar, se a pendente for bastante acentuada, permite que consigamos manter a plot o mais estável possível. Pronto, isto basicamente, isto é muito simples de instalar. Nós pomos as plotes no chão, o espaço entre plotes não pode ter mais do que 1,15 m entre plotes, que é sensivelmente a largura que estas estão, e depois vamos pôr um tubular de alumínio. O tubular de alumínio entra nestas ranhuras que aqui tem, nestes orifícios, e fica estável. Podemos andar aqui em pé, não tem problema absolutamente nenhum. Portanto, 1,15 m na largura, no comprimento, elas não podem ter mais do que 60 cm. Como eu expliquei há pouco, dá para nivelar um bocadinho, dá para levantar se for preciso ou para baixar, para mantermos o terraço nivelado. Apesar do piso estar com pendentes, nós, obviamente, o interesse é ter o terraço o mais nivelado possível. Okay? Depois, utilizamos umas travessas de alumínio. Pomos aqui. Nós, para o sistema tradicional, que é aplicar diretamente ao pavimento, temos a travessa em PVC, só que a travessa em PVC aqui não consegue funcionar porque é PVC e o PVC não é estrutural. Portanto, ela ia refletir e não era confortável andar nesse terraço. Daí termos recorrido à travessa de alumínio. Funciona agora aqui já é igual à instalação dos decks normais. Temos o clipe terminal. Este clipe terminal é o clipe que vai iniciar a instalação e depois irá terminar a instalação do deck. Pode ser posto à pressão, como pode entrar lateralmente aqui na... Ele tem uma forma de entrar. Já está. Estes aqui já estão postos. Aqui a nível de espaço entre travessas, se é para um uso residencial, de centro a centro não pode ter mais do que 40, se é para um uso comercial, de centro a centro não pode ter mais do que 35 cm. E isso é muito importante, porque se alargarmos o espaço das travessas, o deck vai ter tendência a abaular. Até agora, as plotes foram pousadas, o tubo de alumínio foi pousado em cima da plot e estas travessas têm que estar fixas ao pavimento. E a maneira de fixar isto ao pavimento é um parafuso em inox,
5,5-25, autoperfurante. Para fazermos isto, atravessa ao tubo de alumínio para eles não se mexerem, para ficarem consistentes. Pomos a primeira régua de deck, encaixa no clipe terminal e temos uma situação muito importante nos decks compósitos, é as folgas. Uma delas é isto estar fixo à estrutura e não ter mais do que os 35 ou os 40, e a outra situação é as folgas que nós temos achado nos decks. O deck é feito de madeira e de PVC, portanto ele trabalha com a umidade, ele com a umidade dilata e com o calor vai retrair, e as folgas são muito importantes. Esta é uma ferramenta que nós desenvolvemos, é a ferramenta C-Tool, tem as folgas, a folga aqui de 6 mm, que é a folga que nós vamos deixar desta régua para a outra régua que vem a seguir. Tem aqui a folga de 15 mm, que é o que temos de deixar todos os elementos fixos, portanto tudo o que seja paredes tem que ter 15 mm de folga. Tem esta chave de fenda, mais à frente vou explicar para que é que serve, e dá para fazer o alinhamento das travessas. Ou seja, quando termina uma travessa e eu vou colocar outra, para elas não ficarem desencontradas por causa dos clipes funcionarem como deve ser, dá para manter as travessas alinhadas. Este clipe é o clipe que nós vamos utilizar na instalação do deck todo, é o clipe intermédio. E a maneira de ser instalado é colocar o clipe aqui na travessa e rodá-lo. Aqui novamente e aqui também. Com o maço de borracha, encaixamos o clipe. E, obviamente, isto tem que estar fixo à estrutura, o deck já não levanta daqui. Mas, como eu falei há pouco, nós temos de deixar folgas. Folgas na parede de 15 mm e entre réguas de 6 mm. O deck, o nosso sistema, permite que o deck flutue. Quer para a frente, quer para os lados. E ele move-se, como podem reparar, ele move-se. E eu quero que o deck se mova, quero que quando venha a umidade, o deck dilate, e quando vier o calor, ele naturalmente vai querer retrair. Só que, como deixei aqui 15 mm, e aqui 6 mm, depois mais 6 mm, mais 6 e depois mais 15 para a parede, se eu não tranco a régua num ponto, as juntas que eu deixei alinhadas, passado um tempo, vão ficar todas alinhadas e o deck fica com um mau aspecto visual. Para isso, é uma das grandes vantagens do nosso sistema, eu vou pôr em cada régua C-deck, só vai levar um parafuso ao centro. É um parafuso em inox, é um 3,5-25 e entra inclinado. A orientação do parafuso é entrar no clipe, não vai à travessa, e vai aqui à parte de baixo do deck. O que é que vai fazer com isso? Eu, neste ponto, o deck vai ficar preso ao clipe. Quando vier a umidade, ele vai dilatar metade para ali e metade para aquele lado. Quando vier o calor, ele vai retrair, mas mantém as juntas que eu deixei no início sempre o mais alinhadas possível. Portanto, em vez de estarmos a pôr parafuso nos clipes todos, um parafuso por régua. Está o parafuso colocado, outra régua de deck. Com o auxílio do maço, encaixei outra régua. Recorro novamente aos clipes intermédios. Maço de borracha. Parafuso ao centro. Outra régua. Pronto. E punha novamente clipes e continuava a instalação. Em algum sítio onde eu queira pôr, onde eu queira ter acesso à parte de baixo do deck, pode cair alguma coisa, posso ter uma caixa de visita, posso ter que fazer alguma intervenção na parte de baixo do deck. Nós temos um clipe Pro,
que é um clipe que permite, pondo de um lado e do outro da régua, permite que nós tenhamos acesso à parte de baixo do deck. Eu vou exemplificar aqui com um clipe, é muito simples, já está, punho os clipes na régua toda, levava também o parafuso ao centro, aqui o parafuso já não é inclinado, já entra à direita, e depois com a ferramenta, a chave que eu vos tinha falado há pouco, chego aqui e o clipe tranca, não deixa ter, fica a régua trancada. Eu quero tirar a régua, destranco a régua e tenho, destranco os clipes todos, levanto uma régua. Levantando uma régua, vou dar aqui um exemplo de como é que eu levantei este clipe, levantei aquele clipe e levanto as réguas. Se quiser levantar mais, tiro o parafuso que está ao meio, tiro estes clipes e continuo a levantar as réguas. Ok? Eu vou aqui relembrar, espaçamento entre plotes 1,15 m como máximo, leva o tubular 4080 de alumínio. No comprimento, as plotes não podem ter mais do que 60 centro a centro. Leva as travessas de alumínio, tem que estar fixas, as travessas de alumínio têm que estar fixas ao tubo de alumínio. O resto fica só pousado e não é preciso mais nada. Espero que tenham gostado desta demonstração. Obrigado, até uma próxima.